Sabias que nesta área protegida podem ser encontradas preciosidades serpentinícolas? No Parque Natural de Montezinho ocorre um tipo de afloramento rochoso, muito raro, e cujas características condicionam fortemente a existência das plantas. Trata-se de rochas ultrabásicas, sobretudo serpentinitos, que originam solos muito tóxicos devido à presença de metais pesados. A adaptação a tais condições extremas resultou no aparecimento de plantas raras e que só nesta zona do mundo podem ser vistas: a Vanula pretensis e a Sesellii montanum. E tu, sabias da existência destas plantas?